corpo com prova do que está visual. Continuamos a subir aqui pelo vale glaciar acima, de Manteigas para a Torre.
isto aqui para baixo, só para dar uma ideia. É assim. O Val Glaciar lá em baixo. Está muito difícil. Muitos quilómetros a subir. Estamos praticamente a chegar aos 2000 de acumulado. Ainda temos muito, mas muito mesmo de subir até à torre. Ainda temos mais 12 quilómetros, sensivelmente, sempre a subir até chegarmos lá acima. Mas nada de ser nada, devemos de conseguir. Agora, muito vento também. Vamos tentar. Agora está aqui o Bruno a fazer a sua reportagem vídeo. Está aqui o Bruno a fazer uma reportagem vídeo. Vai aqui o Bruno Barbas, esteve também ali a fazer a sua reportagem vídeo. Portanto, isto promete. E como é que vão essas pernas, amigo? Como é que é? Mal. Conte-nos lá aqui. Pois, muito bem. Muito bem, não pode ir. Estamos com 2.135 de acumulado. Deve faltar à volta de 1.200 de acumulado ainda para fazer. Que é ótimo. Que são 1.200, não é? Isto, o problema disto é que a gente vende no Alentejo. No Alentejo é tudo a ver isto. Isto aqui é muito embarreirado. Obrigado.